could dress up to get love. But guess what? I'm never gonna be that girl who's living in a Barbie world. Could wake up and make up and play dumb, pretending that I need a boy who's gonna treat me like a toy. I know the other girlies wanna wear expensive things like diamond rings, but I don't wanna be the puppet that you're playing on a string. This queen don't need a king. Oh, I don't know what you've been told, but this guy right here's gonna rule the world. Yeah, that is what I'm gonna be, because I wanna be. No, I don't wanna sit still, look pretty. You get off on a 9-to-5 dream of picket fences and trophy wives. But no, I'm never gonna be, cause I don't wanna be. No, I don't wanna sit still, look pretty. It's alright, could be nice for one night, but then he wanna take control, and I would rather fly so low. The Snow White, she did right in her life. Had 7 men to do the chores, cause that's not what a lady's for. The only thing a boy's gonna give a girl for free is captivity. And I might love me some vanilla, but I'm not that sugar sweet. Call me HBOC. Oh, I don't know what you've been told, but this guy right here is gonna rule the world. Yeah, that is what I'm gonna be, because I wanna be. No, I don't. É a primeira vez que eu tô mostrando a minha voz pra vocês, né? Então, eu tô um pouco tímida, assim, pra falar a verdade. Mas espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tá, gente? Foi 100% real mesmo, né? O meu dedo tá aqui cortado, tá doendo. Mas tá bom. E... O que eu ia dizer? Ah, gente, eu tinha terminado de fazer aquela série... a parte 1, né? Só que, infelizmente, eu esqueci de exportar ela pra minha galeria. E o KineMaster, ele excluiu os prints. E agora eu fiquei sem os prints. E eu tinha acabado de excluir da minha galeria as fotos, né? Os prints que eu tinha tirado. Daí, gente, eu fiquei sem vídeo. Eu tinha dado 8 minutos e pouco. Então, é muito ruim, né? De fazer tudo de novo. E eu tenho deveres pra fazer, assim, do meu curso, né? E amanhã também eu vou sair, então é bem difícil eu conseguir, né, gente? Então, isso vai demorar um pouco muito, tá, gente? Mas foi isso, galera. Um beijo e tchau, lobinhos!